Deixa até, deixa. Deixa até, deixa até. Tá bem. Marinha, é amigo. São bons. Olha. É da Alemanha, aquela raça da Alemanha? Sim, cool. Sani, uma mulher com tantas pernas. Ai, mãe. Olá. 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 Anda cá, anda cá. Oh, bonita. Ela é mansinha. Não. É sua. Sim, eu tô caindo. Mãe, fui tocar.